meus amores. Hoje no Cozinhando com a Lili, eu vou ensinar vocês a fazer a minha receita chefe, que é esse bolo prestígio que fica com a massa bem fofinha, bem recheado, bem molhadinho e bem gostoso, que ainda dá para você ganhar aí uma graninha extra, tá? Vendendo cada fatia dessa. Então, sem mais delongas, vamos pro vídeo aprender a fazer bolo prestígio da Lili. Olha que delícia! Olha este recheio! Então, meus amores, vem comigo. Bom, meus amores, eu vou bater todos os meus ingredientes no liquidificador, mas vocês podem usar a batedeira, tá? Eu vou colocando os ingredientes aos poucos e batendo. Tudo vai estar as medidas certinhas na descrição de vídeo para vocês, tá bom? Depois que a gente misturou tudo muito bem aí, vamos colocar essa massa em uma forma untada e enfarinhada com Nescau. Forno pré-aquecido a 180 graus, de 25 a 35 minutos. Já retirei meu bolo do forno e agora vamos fazer o recheio. Eu estou usando coco ralado mesmo, tá? Eu peguei um coco e ralei ele. Eu vou usar aí uma caixa de leite condensado e uma colher de margarina que já tá ali. E a gente vai levar esse beijinho aí ao fogo, mexendo sempre para não grudar no fundo da panela, tá bom? É, vocês podem usar coco ralado de pacotinho, tá? É porque eu gosto de fazer com o próprio coco. Bom, meus amores, eu fui mexendo aí, tá? E quando começar a borbulhar, eu vou observando como eu quero essa consistência. Como eu quero que o bolo fique bem molhadinho, eu deixo o beijinho bem cremoso, tá? Não deixo secar totalmente. Então, para mim, quando eu ver o fundo da panela, já está no ponto, porque eu quero essa caldinha que fica aí, que vai ajudar a regar o nosso bolo, tá bom? Então, é só mexer até vocês verem aí a consistência de vocês desejada, certo? Eu cortei o meu bolo ao meio, vê como eles ficam bem fofinho. E agora eu vou despejar todo o meu creme. Como eu falei a vocês, eu gosto de um beijinho mais sequinho, porque aí a calda penetra todo aí no nosso bolo. E agora eu vou colocar a parte de cima para despejar aí a nossa calda. É só ajeitar. E para fazer essa nossa calda é simples e fácil. Uma caixa de creme de leite. Essa nossa calda não vai leite condensado, tá? 2 colheres de margarina e 1 xícara de chocolate. Eu gosto de usar o chocolate porque aí não fica muito doce. Mas se vocês quiserem, pode usar o achocolatado. A gente vai mexer aí essa misturinha até que ela comece a ferver, a borbulhar. Quando começar a borbulhar, você mexe por mais 5 minutinhos até você perceber que tá um creme bem grossinho e você já está vendo aí o fundo da panela. Viu como é que essa calda de chocolate é simples e bem facinho? Bom, meus amores, agora é só despejar a nossa calda no nosso bolo. Gente, essa calda fica uma delícia, tá? Despeje a calda aí em todo o seu bolo, vai ajeitando com cuidado, delicadeza, que a pessoa não tem.
E agora é só saborear esta delícia. Gente, esse bolo fica bem recheado, bem fofinho, tá? E bem gostoso, certo? E dá também para você ganhar aí uma graninha extra, tá? Olha essa delícia. Então, esse é meus amores, mais um vídeo para vocês. Se inscreve no canal, dê seu like aí, tá? Compartilhe o vídeo, deixa aqui embaixo o seu comentário e até o próximo Cozinhando com a Lili. Fique com Deus. Beijo!